galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Hoje tá chegando visita aqui na casa de gravação. Tá chegando uma pessoa que saiu lá de Santa Catarina só pra ver a gente, que é uma amiga minha muito legal e muito simpática, que vocês vão conhecer já já. Ela apareceu em um vídeo aqui do canal já, mas tem bastante tempo, e se eu não me engano, foi apenas um vídeo em que ela apareceu. E dessa vez eu convidei ela para vir para cá e ela super gostou da ideia. Afinal, eu acho que vai ser bem bacana, né, reunir algumas amizades aqui na casa de gravação pra gente estar fazendo vários conteúdos, principalmente com pessoas que nunca gravaram direito com a gente, que só apareceu uma vez ou outra ali, que eu nunca dei assim aquela liberdade pra mostrar o potencial, sabe? E no caso, mano, vocês vão conhecer ela, tenho certeza que vocês vão gostar. Eu quero dar um aviso muito bom aqui pra vocês. Eu tô fazendo uma rifa de um iPhone 12 Pro Max, que no caso é esse celular que eu tô filmando aqui nesse momento. Antes de sair o iPhone 13, esse celular aqui é o mais top que tem dos iPhone. E essa rifa tá saindo por apenas R$2. Então, tipo assim, por R$2 você pode ganhar um celular igual esse aqui de quase R$10 mil, mano. Você pensa. Eu vou deixar o linkzinho aqui, ó, na descrição do vídeo. Você pode comprar quantos números você quiser para participar. Quanto mais números você tiver, mais chances você tem de ganhar. Mano, muito top. R$2 apenas, sério. Eu tô quase comprando. Só não vou comprar, porque vai que eu ganho. Aí vão falar que é chucho, né? Mas é 100% legalizado pela Loteria Federal. Então eu vou deixar o link aqui, ó. Tá na descrição desse vídeo. Vai lá e participa. E quinta-feira dessa semana aqui vai sair a foto lá no meu Instagram do sorteio da Fan 160. Então, mano, ó, tanto de coisa aí, ó, que a gente tá conseguindo dar de presente pra vocês aqui no canal. Assim como essa moto, assim como foi a XJ6. Isso tá bem legal, né? Bom, o negócio é o seguinte. Agora eu preciso esperar. Por que eu tenho que esperar? Porque a minha amiga, ela ainda não chegou. Ela tá chegando em um ônibus, tá ligado? Um ônibus que, mano, se eu não me engano aí, foram aí umas 9 horas de viagem ou 10 horas de viagem. É bastante tempo. E eu não sei nem como que ela vai estar. Se ela vai estar cansada, se ela não vai estar. Porque, tipo, o ônibus que ela tá vindo é um ônibus assim que dá pra você dormir. Então eu acredito que deu pra ela descansar um pouquinho, mas vamos ver. Vamos ver como que ela vai estar na hora que a gente buscar ela. Eu vou gravando com esse iPhonezão aqui mesmo pra vocês verem, mano, que, tipo, é muito top esse celular aqui. Vale muito a pena vocês ir lá na rifinha e concorrer, velho. Porque, tipo, R$2 pra ganhar um celular igual esse, mano, tipo, é um preço muito top, mano. Até aqui, ó, olha aqui de noite como é que filma, ó, essas luzes aqui, ó. Mostra tudo certinho, sabe? Fica tudo muito bom, ó. Mano, você é louco, velho. Tipo, a câmera desse celular aqui bate de frente com a minha câmera, velho. E pra vocês terem uma ideia, a minha câmera, ela vale quase R$20 mil. Então, tipo, esses celulares de hoje em dia, mano, tão que tão, né, velho? A câmera tá regaçando. Olha a qualidade disso. Ó, pega tudo certinho, mano. Você é louco aqui, ó. Os carangas aí, né? Quem já viu esses carangas? Acho que todo mundo já viu, né? Mike, esses carros, Mike, Chevette, só estraga. Uno, tá parado. Amarok, das luzes no painel. Corvette, só saudades. R8, levantando os carros pra cima, né? Audi A7, derrubador de poste. Audi A5, só história boa. Golzinho, história boa também. BMW Z4? Não digo mesmo, acho que foi história triste da Z4, né? Bom, vamos fazer o seguinte então, eu vou esperar mais um pouquinho aqui. E já já ela tá chegando e a gente vai encontrar com ela lá na rodoviária. Chegando lá, eu volto com vocês, vamos ver o que ela achou dessa viagem aqui pra Londrina. Bom, então, bora lá buscar a nossa visitante aqui da casa de gravação. Galera, ó quem chegou aqui. Agora eu cheguei, agora já é, eu vou acabar com tudo, tá? Ei, falei pro pessoal aqui que você veio diretamente de Santa Catarina pra ver a gente aqui, velho, conhecer a Londrina. Diretamente de Balneário, tá? Lá de Santa Catarina. É sobre isso. Gente, essa daqui é a da Naila. Ela já apareceu uma vez aqui no canal ou foi mais? Foi, eu lembro de uma, acho que foi uma, não foi? Foi uma. Aquela vez lá da casa, não foi? É, da casa. A gente foi lá pro estaleiro, foi muito legal. Foi legal, né? Aham. Uhum. A gente inaugurou a piscina. E desde então, tipo, a gente conversou várias vezes pra ela vir gravar aqui e tal, conhecer Londrina. E dessa vez
Ela veio. Dessa vez ela. Eu achei... E eu vim pra causar. Tá? Eu achei que ela não ia vir, velho. Eu vim pra causar e eu quero um rolê agora. Que eu. Ó, louco. 10 horas vindo, mas eu quero um rolê como agora. Como foi a viagem? Foi cansativa. Sério? Foi cansativa. Mas você veio dormindo? Vim dormindo. Nossa, tava gostoso aquele sofazão assim. Bem, sabe? Tranquila. Aham, bem tranquila. Ah, então menos mal, né? É. Vou te mostrar um pouco da casa, então, porque você nunca veio aqui, né? Eu nunca. Nunca veio. Primeira vez fui em Londrina, né? Em Londrina. Então, você deve conhecer um pouco da casa aí pelos vídeos, né? Mas ó, chega aí. Aqui, vou te mostrar aqui a parte onde eu gosto bastante de gravar meus vídeos, que é tipo a minha salinha de gravação, né? Que massa. E aí, tipo, tem aqui que nem aquele quadro ali, ó, que eu gosto daquele quadro, né? Aquele ali é o sofazinho do Jack? É o sofazinho do Jack. Quando é a primeira vez que a gente entra num lugar, a gente não sabe pra onde olha, né? Tipo. É. Tá olhando assim, tipo, será que não tem ninguém ali atrás ali querendo me trollar? Cara, eu vim preparada, entendeu? Eu tô pensando assim, a qualquer momento vai aparecer uma cobra, alguma coisa assim, escondida. Ó, você tá vendo que aqui dá pra fazer várias aventuras, né? Ó, se você quiser fazer aqui uns exercícios físicos, tem um tapetinho aqui, ó, né? Uhum. Se você quiser andar de patinete, tem um patinete ali. Quer andar de skate, tem um skate. Tem um hoverboard também, sabe andar de hoverboard? Não. Você nunca andou? Só com aquele negocinho de sempre. Sério? Sabe que no hoverboard todo mundo tem que dar uma andada nele, o Danilo? Não, eu vou cair um tom. Hã? Eu vou cair um tom. Não vai cair não, ó. Vou ligar aqui, ó. Já vai começar. Aí. Você sobe, você coloca os dois pés ali em cima, entendeu? Eu não vou cair mais. Hã? Não vai não. Vai, joga outro pé, vai. Uma vez. Eita, pega. Vai cair. Correto, né? O problema não caiu, velho. A minha amiga Bruna, ela foi andar, nossa. Ela matou um capote, caiu de costa no chão. Eu tenho problema na coluna. Se eu cair, já era. Depois morre aí, ó. Já pensou? Ó, vez em Londrina, cair, quebrar a coluna. O que eu tava te mostrando aqui mesmo? A tua parede lá. A parede, lá. Ó, tem ali, ó, um luminário ali, um quadro, são minhas placas ali. A placa de 10 milhões eu não deixo aqui, né, que eu tenho um ciúme muito grande dela. É? Então ela fica lá no meu outro quarto. Que tem um cantinho aqui, ó. Se quiser gravar um TikTok aqui, o Tico-Teco, nessas luzinhas. Ô, já é. Eu vou fazer tanta foto aqui. Eu vou causar aqui. É, tem que pegar e jogar um flash na cara, assim, sabe? Aham. Uhum. E tem uma missão, viu? Tem uma missão. Preciso de ajuda pra uma missão. Qual? A piscina dessa casa, até agora, a gente não usou ela. Tipo, ninguém entrou na piscina ainda. Ninguém. A piscina tá ali no fundo. Provavelmente tá bem escuro lá agora, eu acho que... Eu não vou nem conseguir mostrar muito bem nesse vídeo, porque tá bem escuro. Mas ninguém usou a piscina. Tipo, eu acho que eu vou precisar de ajuda. Trouxe todos os meus biquíni? Claro que sim. Aí sim, diretamente de Santa Catarina. Porque lá tá muito frio, tá? Aqui tá quente. Eu tô sentindo já um calorzinho desde que eu cheguei aqui. Londrina é bem quente. É, e lá em Balneário tá... Mas prepara, que aqui que eu também, quando faz um frio, vou te falar, hein? É? É, de congelar o ranho. Mas eu vou... Ó, cheguei que vou te mostrar mais da casa aqui, ó. Vou de skate. Tá. Desgrama. Rapaziada do céu. Eu já quase quebrei a porta com esse skate aí, velho. Eu mandei um skate lá na porta, velho. Na porta de vidro. Nessa aqui, ó. Só que do outro lado, mano. Eu achei que ia quebrar. Você sabe andar? Sei. Ah, tá indo bem então. Eu andava de long. Long? Long. Chega mais. De skate? Eu acho que você não vai conseguir. Não vai ser muito boa ideia. Ó, aqui é a parte dos quartos, né? Aqui é a salinha onde tem os negócios da edição e tal, né? Uhum. Aqui tem um quarto onde minha mãe deixa algumas coisas, né? O quarto de visita também. E aqui é o meu quarto. Esse aqui é o meu quarto. Que massa o quarto, Mike. Ele é legal, ele é grande até. Então, esse guarda-roupa é enorme, né? Maior mas, tipo, que o meu? Mas eu nem tenho roupa pra isso. Muita porta. Eu tenho muita roupa e não tenho guarda-roupa pra isso tudo. Acredita? Sério? É sobre isso. É, você é mulher, né? Mulher gosta de ter uma roupa que Deus me livra. É. Ó, que eu tinha no meu PC ali, que eu gosto bastante dele, tá com aquela luzinha ali. Chavosa, né? Chavosa. Dá pra trocar de cor? Dá pra trocar. Quer ver? Eu gosto desse modo aqui, ó. Isso. Isso. Baladinha. Uma balada. Uhum. Que vai piscando até queimar. Nossa, cara, gostei. Ó, tem mais. Vem comigo. Rapaziada, essa casa, ela dá uma canseira de mostrar, velho. Que é grande. Mas é importante eu mostrar pra ela, porque senão ela vai ficar perdida. Eu preciso conhecer a casa. Vai ficar perdida, ó.
Desce essa escada aqui. Eu odeio essa escada, tá? Já pra avisar você que se você ver eu reclamando dessa escada, você já vai entender por quê. Porque você viu que já cansa as pernas só de descer, né? É. Você imagina quando você sobe e esqueceu alguma coisa e tem que descer e subir de novo. Ah, não, daí não rola. Ó, aqui é o cantinho, como eu digo, a salinha da revoada. Né? A salinha da revoada aqui, ó. Tipo, tem até um cheirinho de narguilha ali, né? Uma maquininha ali de fumaça, né? Uma TV pra, tipo, quando quer assistir alguma coisa, né? É um cantinho pra ficar mais à vontade, sabe? Tem até um cheirinho de revoada, tá? Tá com cheiro? Um cheirinho daquele assim... Cheiro do quê aqui? De happy fruit, cara. Não, mas tá cheiroso aqui, né? Tá, não tá fedendo não, né? Não. Tá com um cheirinho de... Eu acho que é cheiro de essência. É, de narguile. Essência de narga. Tem aqui o fundo, ó. Mas o fundo, igual eu te falei, tá bem escuro. Deixa eu ver, cheguei pra você ver, ó. Tá bem escuro. É da piscina? É o fundinho da piscina. Mas tá um breu ali, aí eu não sei porque eu não consigo acender a luz faz tempo. Mano do céu, dá pra ver nada, né? Vocês viram o escuro que tá? Ó, o negócio é o seguinte, então. O que você achou? Top. Top? Vamos causar. Curtiu chegar em Londrina? Curti muito. Bom, agora descansar um pouquinho, né? 10 horas no ônibus, né? 10 horinhas, mas eu te garanto, 10 horas no ônibus não cansa nunca, não. Igual 10 horas num carro. É, mas eu queria ver você 10 horas numa moto. Você falou que tem problema na coluna, na moto, e você, não, você chegar sem conseguir andar. É, não ia ter como. Agora, quero curtir um rolezão aqui. Quer curtir um rolê em Londrina? Quero curtir um rolê. Vamos ver o que nós vamos arrumar, rapaziada, pra gente fazer aqui? Vamos ver. Ó, deixa aí ideias aí que vocês gostariam de ver a gente gravando aqui no canal. A gente vai estar lendo aí o comentário de vocês. Deixa o likeão aí, se inscreve no canal, segue a gente lá no Instagram, tá aparecendo aqui em cima. E bom, vou encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Olá. Fui!